Mas aqui, ó, vou mostrar pra vocês o segredo pra matar o boss solo. Você vai subir aqui nessa pedra e vai deixar o autoclique ligado, tá? Só fazer isso aqui, ó. Você não precisa de ajuda, não precisa de mais cara pra te ajudar. Não precisa de ninguém, tá? Sozinho você consegue matar. Molecada dos infernos atrapalhando, velho. Eu falei pra eles parar de atacar, que eu vou matar o boss solo, né? Aí chegou os retardados pra estragar o vídeo. Queria mostrar pra vocês que é possível matar o boy sozinho. Só que esses moleques estão atrapalhando, ó. Toda hora aparece um cara pra atrapalhar. Aí vocês viram, né, velho? É só ficar se curando. Deixa o autoclique ligado aqui. Não precisa de ajuda, tá? Tu consegue matar sozinho, não precisa de ninguém. É que tem esses retardados aqui matando, né, velho? Eu vou ter que dar um jeito de matar ele também. Será que eu vou matar esse moleque? Deixa eu me curar primeiro. Vou matar ele. Agora vai. Aí, ó, matamos. Agora ele vai parar de atrapalhar. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. O mesmo esquema do início, tá? Tu vai ficar nessa pontinha aqui da pedra com o autoclique ligado. Aí, ó. Não precisa de ajuda, não precisa de 4 pessoas, 5 pessoas, igual todo mundo fala. Você consegue matar sozinho, tá? É só ficar nessa pedra aqui, ó. E vou falar uma coisa pra vocês, tá? Na minha opinião, é até mais rápido tu matar sozinho do que com um monte de gente. E quando tem um monte de gente, eles ficam atraindo o boss pra outro lugar. Então, é muito melhor você deixar o boss parado pra você ficar dando dano nele seguido do que ficar atraindo ele pra outro lugar. Então, quando você vai matar o boss sozinho, você consegue matar ele mais rápido do que várias pessoas, entendeu? Não vale a pena. Eles só atrasam, entendeu? Olha, vocês vão ver que eu tomei um dano, ó. Mas deu, me curo e pronto. O único dano que o boss consegue me dar é o dano da habilidade. Mas o dano do hit normal ele não consegue. Ó, o cara chegou pra atrapalhar. Uma pena que esses caras chegaram pra atrapalhar, velho. Agora ele vai correr, ó. Eu só não matei porque o cara chegou atrapalhando, mas vocês viram, né, que é muito fácil matar. Só você ficar se curando e ficar em cima da pedra atacando, né? Então é isso, esse aí foi o vídeo. Espero que tenha ajudado vocês. Deixa o like se esse vídeo te ajudou. Comenta aí o que vocês acharam. Tamo junto e até o próximo vídeo.